Eles começam a retirar armas. Não tem armas suficientes, então em vez de pôr em menos pontos, puseram a repetir. Genius move, in my opinion. Olha um gajo com bastão! Sou no meio do mapa! Está a fugir, meu, este gajo está ali a acampar. Urgente. Nice. Faz onde, mano? Estou aqui. Okay. Fugi. Toma. E depois fodi-me na mesma. Basicamente. Nossa, foda-se. Mano, foda-se. Estás a gozar. Estavas rijo, tu. Aí, mano, a seguir eu ao soco, mano. A seguir ao soco. Dai, é ao soco? Não. Toma. Lost the lead. Oh, next kill wins. A última é ao soco. Ah, está com no COD, basicamente. Next kill wins. Oh. Na cá, cabrão! Na cá, cabrão! Ah, que mentira, mano! Eu dei o soco! Que mentira, mano! Que puta de mentira! Eu dei dois socos, mas já ia assar! Tu também morreste, mano! Foda-se, que bullshit! Que bullshit! Que momento do caralho! Que anda bullshit, não, morreste também, mano! Mataste esse gajo mesmo na hora H que eu ia dar um soco. Oh puta, eu fui ao soco porque vi que eras tu e pensei: ah, ele também está ao soco, eu se calhar ganho. Foda-se, mano, que bullshit!